A Prefeitura de Morro do Chapéu, na Chapada Diamantina, anunciou na semana passada as primeiras atrações da Feira Agropecuária do município, que vai ser realizada entre 19 e 21 de abril deste ano. No ano passado, o evento reuniu mais de 90 mil pessoas e a grade completa dessas atrações deve ser divulgada nos próximos dias. Nesta semana, semana dedicada à mulher, portanto, na Semana da Mulher, a gente conversa agora com a prefeita de Morro do Chapéu, Juliana Araújo. Um prazer tê-la aqui conosco. Muito obrigado por aceitar nosso convite. Bom dia, prefeita. Bom dia, Jefferson. Bom dia, Ernesto. É um prazer estar aqui com vocês hoje. E vocês falando aí da Mega Sena, eu posso fazer um pouquinho de entrevista com vocês hoje? Posso ser entrevistadora agora? Pode, fique à vontade. Se vocês ganhassem os 8 milhões, o que é que vocês fariam? Eu ia comprar uma boa terra em Morro do Chapéu. Gostei da resposta. Aí, Ernesto se saiu bem, tá vendo? Ia se tornar munícipe de Morro do Chapéu. Mas é uma pergunta difícil de responder, né? Tem que pensar com calma, afinal, para fazer esse dinheiro se multiplicar, né? Porque tem uma estatística que diz que a grande maioria, não sei se a grande maioria, mas grande parte dos vencedores, desses que se tornam milionários da noite para o dia, acabam voltando a se tornar pobres também da noite para o dia, porque não tem como administrar o dinheiro. É muita uma bolada assim de uma vez só. Mas vamos mudar de assunto, prefeita. Até porque ninguém ganhou, né, essa bolada. Infelizmente. Mas olha, um prazer tê-la aqui conosco. E como eu comecei falando da feira agropecuária de Morro do Chapéu, uma feira já que se tornou um evento importante para o município, movimentando milhares de pessoas, quais são as suas expectativas para a edição deste ano, considerando o sucesso do evento passado, não? São os melhores possíveis, né? A gente vai fazer agora 19, 20, 21 de abril, a terceira feira da pecuária, de Morro do Chapéu. A gente vai ter atrações como Ligão Comé, como Itaúni, como Luana Matos, e como Canal do Forró. E isso à noite, né? Durante o dia, a gente vai ter leilão, a gente tem toda uma gama de produtos relacionados ao agro, que são expostos para venda aqui no município. A gente tem o Banco do Nordeste presente para poder dar financiamento para esses agricultores. Nós temos outros produtos que são produzidos aqui em Morro do Chapéu também, como os óleos essenciais, como vinhos, né, que a gente tem 8 vinícolas aqui, tem 4 já em funcionamento. Nós temos defumados que nós produzimos aqui. Nós temos os queijos, então a gente tem muito produto, com todo o artesanato que a gente tem, tanto de Morro do Chapéu quanto da região. Então a gente não só movimenta Morro do Chapéu, a economia de Morro do Chapéu, como a economia de uma região toda. Eu acho que isso é muito importante para poder a gente melhorar a economia da Chapada Diamantina e gerar também muitos empregos indiretos. E com essa feira, muita gente coloca barracas de comida, de bebida, de artesanato, e consegue fazer um dinheiro extra. Além das casas também, que são alugadas, né? Que você sai de sua casa para poder alugar as casas para os turistas virem para cá. Eu estou vendo aqui, no ano passado, a Feira Agropecuária de Morro do Chapéu movimentou 7 milhões de reais. Como é que a Prefeitura planeja, dessa vez agora, impulsionar ainda mais esse setor agropecuário, aproveitar inclusive para atrair novos investimentos, turistas para Morro do Chapéu? Além do impacto econômico, a feira contribui, não? Para promover o potencial turístico, tem as vinícolas aí na região também? Além das vinícolas, a gente tem muitas atrações também da natureza aqui. A gente tem diversas cachoeiras que durante o dia também as pessoas podem estar visitando. A gente tem cachoeiras muito próximas à cidade, a 5 quilômetros da cidade, a Cachoeira do Corredor, que tem 7 quedas de água, e fica, você não sabe nem andar, fica a 1 quilômetro da BA, agora 5 dias. A gente tem a Cachoeira do Agreste, tem a Vila do Ventura, que é onde praticamente começou o Morro do Chapéu, onde duas famílias só moram lá. É uma cidade meio que fantasma, mas a gente tem várias cachoeiras lá também.
impulsionando a feira agropecuária. Essa realmente a ideia, Jefferson, é a gente fazer as festas. Eu não faço festa por festa aqui no município, a gente faz a festa para poder atrair novos investimentos, atrair os aliados para a cidade, para que as pessoas vejam o potencial de Morro do Chapéu e queiram investir na cidade. Com isso, a gente já teve, provavelmente agora, no segundo semestre, a gente vai conseguir uma fábrica para a Morro do Chapéu, que vai gerar mais de 200 empregos. Eu tive outro dia 5 empresários da Cobina que vieram fazer uma verdadeira sabatina comigo, para saber como é que está a economia do município, o que eu penso para agora, o que eu penso para o futuro, que eles pensam em investir no Morro do Chapéu. E é isso que a gente precisa, é voltar os olhares para o Morro do Chapéu, para que as pessoas vejam o potencial e queiram investir na nossa cidade. Em relação às vinícolas da região, prefeita, é um potencial novo que o município está explorando do ponto de vista econômico, turístico, tem o chamado enoturismo, não é? Voltado para... Quais são os planos para atrair ainda mais visitantes, especificamente nesse setor do turismo voltado para as vinícolas? A gente tem a AgroTour aqui, que as vinícolas fazem parte. Eu tenho alguns projetos que eu acredito que não vai dar tempo de fazer esse ano, mas se no futuro tudo der certo, a gente quer fazer uma rota. E a gente foi recentemente dentro de Gonçalves, visitar diversas vinícolas e a feira do vinho lá em Bento Gonçalves, e depois existem várias ideias. Eu quero fazer o caminho do vinho aqui em Morro do Chapéu. E as vinícolas hoje, elas atraem diversos turistas, mas atraem turistas de dia, durante o dia, porque hoje o problema que a gente tem aqui em Morro do Chapéu são leitos de hotel. A gente tem 300 e poucos leitos, mas a gente tem diversas empresas de energia eólica que às vezes fecham o hotel como um todo. E aproveitar o programa de vocês, que é uma audiência enorme, e já falar aqui, quem quiser atrair, isso deu cachorro, gente, que comprou, as coisas ao vivo são assim. E as pessoas que queiram investir em Morro do Chapéu, em hotel, a gente está aqui para dar todo suporte, a Prefeitura de Morro do Chapéu está aqui para dar todo suporte, dar subsídio, porque realmente a gente precisa de hotéis aqui para poder estimular ainda mais o turismo em Morro do Chapéu. Prefeita, e os ETs? Continuam atraindo também turistas para Morro do Chapéu? Pois é, o Morro do Chapéu tem uma... A gente tem um imã que a gente tem aqui. Assim, cuidado para vocês não virem para cá, já estou convidada a deixar, tanto para a feira agropecuária, quanto para o festival de inverno. E aí vocês podem vir para cá e querer um pouquinho voltar mais, tá? E os ETs, eles... Muitas pessoas... Já viram os ETs aqui em Morro do Chapéu. E a gente tem um distribuidor aqui, Ernesto, que foi muito lá. Pousado numa praça central da cidade, eu conheço o Morro do Chapéu. Ele ficava na casa do seu Alonso. E olha o que eu tenho aqui, gente, meu Deus. Ele está aqui, querendo ficar. O distribuidor foi construído há 40 anos atrás, ele pesa 80 toneladas, e só hoje já está mais ali, não queria que as pessoas fossem visitar tanto a sua casa pela questão de sua idade, de sua condição física, e ele queria destruir o distribuidor. E aí eu falei, não, de maneira nenhuma, a gente fez uma operação de guerra para poder tirar esse distribuidor da casa dele, atravessar a BR-052 e conseguir colocar esse disco voador na praça central de Morro do Chapéu, que hoje é a Praça Porto Cristal, que está com o disco voador. A gente colocou 5 miniaturas de ETs, representando, uma representa o Coronel Dias Coelho, que foi o primeiro coronel negro da Bahia. A gente representa, tem um que é um livro, que representa a educação, tem um que tem cristal, que representa todos os minérios de Morro do Chapéu, que a gente já teve aqui na Vila do Ventura, a gente chama de extração de pedras preciosas. O outro representa, tem um capavento que representa as energias eólicas, as energias renováveis, e a gente tem uma flauta que é a nossa cultura, são as nossas filarmônicas aqui. Então, tudo isso está na praça, então é... Bem legal a praça, assim, as pessoas gostam muito quando visitam aqui no Morro do Chapéu, e você pode vir aqui e de repente se deparar com uma feira, né?
Pois é, a senhora falou de hotéis. É, a oferta, então, podemos dizer, é relativamente pequena ainda de leitos de hotelaria. E a gastronomia, prefeita, um visitante, um passante, a senhora falou que o enoturismo, por exemplo, o turista que vai conhecer, ele não fica na cidade, é isso? Visita uma vinícola e compra alguma coisa e segue adiante, é um turista de passagem? Às vezes sim, né? Quando você não acha, até não tem hotel suficiente para todos, mas muitos ficam na cidade, como eu falei também, quando tem acesso, as pessoas saem das suas casas, alugam as suas casas. A gente tem agora a vinícola Vaz, e vão construir 10 chalés dentro da vinícola, né? Para o público já lá. A gente teve os diversos públicos, tá? A gastronomia aqui é muito boa, as vinícolas já ofertam tanto o almoço quanto o jantar dentro das vinícolas, para você poder sentir o aroma, curtir o aroma dos vinhos, curtir a magia de Morro do Chapéu, e aí você tem o almoço também. A gente, foi um dos primeiros projetos que a nossa gestão fez no início do governo, foi fazer uma passarela, é uma rua que a gente transformou numa passarela, que hoje é a Passarela das Flores, porque Morro do Chapéu é a cidade das flores, e nessa passarela a gente tem diversos bares e restaurantes que as pessoas podem estar aí comendo, bebendo, se divertindo durante todos os dias da semana nessa Passarela das Flores. Então, a gente tem um restaurante que a gente tem aqui, que é maravilhoso, que as pessoas saem de todos os lugares da região. Sim, o Eusépio. O Eusépio, exatamente. Já provei. E lá encontrei, Jefferson, um entrevistado nosso aqui, o Jaime, aquele enólogo, está lá. Sim, plantado lá em Morro do Chapéu, trabalhando com as vinícolas também. Prefeita, podemos falar um pouquinho de política? Eu queria lhe perguntar... Sim, falar de política, impossível não falar, né? Eu queria lhe perguntar sobre essa resolução recente do TSE, já para essas eleições, e com a preocupação grande de toda a sociedade em relação ao jogo baixo da política através da internet. Eu estou falando especificamente dessa tentativa da Justiça Eleitoral de coibir os abusos utilizando ferramentas tecnológicas, agora chamadas genericamente de deepfakes, esse recurso que pode fazer botar minha voz na face de Jefferson, fazer qualquer tipo de trucagem, colocar a gente para falar coisas que a gente não falou. O que a senhora acha isso como gestora, como alguém que já enfrentou mais de uma eleição? Essa proposta lhe parece segura para os candidatos e para a sociedade, para o eleitor também? Uma resolução recentíssima, né? Da semana passada. E eu acho tudo muito novo. A gente vai se preparar com uma eleição que é a primeira vez que a gente vai utilizar, né, inteligência artificial. E como você falou, eu vou estar falando aqui isso com você e a pessoa mudar a minha fala completamente. A gente tem casos recentes aí de atrizes que mudaram o corpo delas e colocaram elas em nuas, né, como se fosse o corpo delas. Então, isso é muito grave. E esse jogo baixo da política é uma política que eu não gosto. Eu acho que a gente tem que fazer uma política respeitosa, mas a gente sabe que tem esse outro lado da política. Eu acho que vai ser uma coisa nova. O tribunal, ainda mesmo com essa resolução, não vai ter como ter uma noção de todos os casos que vão acontecer. Vai ser o pioneirismo, vai ser a seleção agora. Eu já fui vítima de fake news, tá? Recentemente, agora em janeiro, eu fui vítima de fake news, dói muito, tá? Inclusive, um vídeo que foi recortado em 3 vezes, não foi inteligência artificial, Ernesto, mas foi um vídeo recortado, que eles mudaram completamente a conotação do que eu estava falando, e eu até nem posso falar muito, que a comunicação e o jurídico podia ter uma palavra para a investigação, mas foi uma coisa que me machucou muito, e inclusive o meu filho, que eu acho que o resto da família é pior ainda, o meu filho chegou para mim e falou assim: mãe, como é que vai ser o primeiro dia de escola? Será que
meus professores vão me maltratar, isso machuca, e a gente sabendo que foi com fake news, que as pessoas quiseram manipular a minha fala e mudar o contexto da minha fala para poder colocar como se eu estivesse denegrindo a imagem de pessoas de uma classe. Eu fico imaginando o que pode acontecer na eleição, tanto comigo quanto com outros candidatos. E aí você pode atingir tanto a pessoa física do candidato quanto a família inteira. Então, a senhora está muito preocupante. A senhora está se referindo a um vídeo que foi circulado já tem um tempo, em que a viralizou senhora, na época. A senhora aparece fazendo críticas a atacando a educação infantil, não foi isso, basicamente? Os professores, né? Professores e tal. Na verdade, assim, eu não ataquei ninguém, né? Eu, na verdade, tenho vídeo recortado e eu falo, eu começo o vídeo, eu estou tocando beijos, eu tenho uma maneira muito peculiar de falar com as pessoas, eu gosto de botar no colo mesmo as pessoas, e aí eu começo a falar que as pessoas têm que ser mais felizes, quando a gente trabalha com o que a gente gosta, a gente tem que ter um dia feliz, e aí dou um beijo para as pessoas toda hora me pedem para mandar beijo para não sei onde, para não sei onde, e aí a gente começa a falar da Lei Paulo Gustavo, e a gente aqui teve um processo bem transparente da Lei Paulo Gustavo, e depois eu falo dos profissionais da educação, e eu respeito extremamente profissionais de educação, aqui no Morro do Chapéu, a gente, desde 2022, que a gente deu o piso dos 33%, ano passado a gente deu o piso dos 14%, agora eu já dei o piso que o governo federal estabeleceu, de 3,86%, salvo engano, com todas as garantias, né? Então, há respeito com o profissional, mas tem casos isolados aqui, Jefferson, de pessoas com qualquer profissão, seja no setor da educação, seja no setor jurídico, que eu sou advogada também, no jornalismo, em todas as profissões, a gente tem os maus e bons profissionais, né? E a gente tem casos aqui de pessoas que em 30 dias deram 20 dias de atestado. Pessoas que dão atestado para o município, mas ao mesmo tempo estão na rede social, expondo que estão na praia. Pessoas que maltrataram crianças de 3 anos, tá? E a gente não pode deixar isso passar, que hoje tem um processo administrativo contra essa professora. Então, são casos peculiares, casos específicos, que quiseram colocar como se fosse eu falar de uma classe como um todo, e que de maneira nenhuma, minha mãe é professora, eu cresci indo para a escola estadual Evaristo da Veiga, ali na Garibaldi, onde minha mãe trabalhava, então eu passei várias tardes lá. E se eu sou hoje que sou, porque eu tive vários professores bons que me ensinaram. Mas eu não tenho a com os bons e maus profissionais, né? Estamos conversando aqui com a prefeita de Morro do Chapéu, Juliana Araújo. Para a gente encerrar, prefeita, e só para fechar o tema feira agropecuária, que foi o início do nosso papo, eventos de grande porte como este, a feira agropecuária, às vezes costumam gerar debates sobre questões ambientais, como, por exemplo, consumo de recursos naturais, possíveis impactos ecológicos. Como é que a prefeitura está lidando com essas questões, essas preocupações ambientais? Quais medidas estão sendo tomadas para garantir a sustentabilidade do evento, prefeita? Esse evento a gente faz um pouco fora da cidade, é um parque de exposição, é um pouco fora da cidade. Então, as questões ambientais são preservadas, tá? A gente tem um projeto muito legal que chama-se Morro Verde. Inclusive, a gente criou um túnel que a gente coloca para os catadores de latinha, a gente amassa as latinhas para que elas já fiquem amassadas e a gente possa fazer a reciclagem desses materiais, né, ajudar os catadores de latinha e para contribuir para que o meio ambiente ele possa melhorar. A gente faz toda no parque de exposições, então está tudo cheio, vamos fazer de novo. Plantação de diversas árvores, e as pessoas, cada um tem que adotar uma árvore dessa para que a gente possa melhorar o meio ambiente. Então, assim, a Secretaria de Meio Ambiente aqui é muito atuante. Ontem, por exemplo, a gente estava discutindo a questão do lixão, que eu acho que é um problema em todos os municípios, e que a gente estava discutindo para poder melhorar
a questão ambiental. E logo aqui, no Chapéu, que tem várias energias renováveis, né, como energia eólica, e agora a gente também está tendo muito investimento de energia solar aqui em Morro do Chapéu. A gente tem que sim, se preocupar com o meio ambiente. Né? E em relação aos animais, eventos como este, não é? Eventos agropecuários, às vezes também levantam questões relacionadas aos direitos dos animais. A prefeitura, ela aborda essa temática, especialmente considerando a exposição, a comercialização de animais durante a feira? Ou seja, existe alguma regulamentação específica ou medidas de proteção animal em vigor para garantir o bem-estar dos animais envolvidos nessa feira, prefeita? Existe sim. Temos os animais de grande porte, que a gente tem sempre ajudado, né? Que as pessoas, antes de virem expor seus animais, eles têm que passar pela DAB. E tem medidas de proteção, que a gente não vai permitir nunca que um animal ele seja exposto e que seja agredido, como a gente tem os animais de pequeno porte aqui também. Inclusive, a gente fez um centro de zoonose aqui, que não existia. A gente tem um castro móvel aqui, e esses animais que ficam nas ruas, e aí eu estou falando de pequeno porte, como cachorros e gatos, a gente coloca no centro de zoonose, a gente faz doação, sempre feiras de doação desses animais, e pede sempre ajuda para a população. Então, graças a Deus, nenhuma feira agropecuária a gente teve ainda denúncia de maus tratos de animais, e espero que continue assim, porque eu sou uma adepta entre os animais, sou apaixonada pelos animais, e me permitiu nunca que tivesse maus tratos aos animais aqui. Muito bem, a Feira Agropecuária de Morro do Chapéu, que está prevista para de 19 a 21 de abril deste ano. Prefeita Juliana Araújo, prefeita de Morro do Chapéu, muito obrigado pela sua disponibilidade, pela atenção dada aos nossos ouvintes. Um bom dia, um feliz Dia das Mulheres, Dia Internacional da Mulher, agora, sexta-feira que vem. E seja sempre bem-vinda conosco, um prazer tê-la aqui com a gente. Bom dia, até uma próxima, então. É um prazer com vocês também, estão super convidados, tanto o Jefferson quanto a Ernesto e toda a equipe aí da tarde, para poder conhecer mais o Morro do Chapéu, viver os ETs, tomar um vinhozinho aqui e curtir o frio de Morro do Chapéu nessa feira agropecuária que vai acontecer 19, 20 e 21 de abril. Um beijo, gente, tudo com Deus e uma ótima quarta-feira para vocês. Espero vocês aqui no Morro do Chapéu. Tá certo, muito obrigado. Valeu, prefeita Juliana Araújo, de Morro do Chapéu, conversando conosco aqui no Issa Bahia. Agora, 6 minutos para as 8 na tarde, FM.